About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Faz pra contar, filha, faz. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Menina, tá valendo um pouco a tua filha? Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Vamos lá, meus amores, mais um vídeo aí. Mais um dia com a família, jeito louco de ser. Pagando conta, vamos pagar umas contas aqui, gente, que a internet vence hoje. Gente, não aí, pode ficar sem, não. Não pode ficar sem, porque senão a gente não posta vídeo pra vocês. Então vamos acompanhar o nosso dia hoje. Estamos chegando aqui no Giasse e na lotérica para pagar as contas. Vamos mostrar para vocês tudinho, tá? Do nosso dia. Dá tchau. Gente, ela aprendeu a dar tchau, tá aprendendo a dar tchau. De vez em quando ela aparece dando tchau assim. Ah, dá tchau. Tchau. Ela tá brava, gente. Vai pagar a conta. Eu vou ter que arrumar o vidro do carro, gente, também, que quebrou o vidro do carro, então não tá subindo, os dois vidros traseiros. E a Anne vai passar na fila do preferencial, né, Anne? Aqui. Você vai passar? Eu vou na fila do preferencial, gente. Vamos lá. Now looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. Ahá, enquanto eu troco a Laurinha, gente, eu ia vir depois explicar pra vocês nosso almoço, né? Você tem que comer salgado hoje. Aí, enquanto eu penso que não, a gente já tá comendo sozinho, gente, sem mim. A fome mata. Meu Deus, que fome é essa, cabra? Olha. Eu só tô só comendo, aham. Primeiro, porque eu vou ter que correr pra ver o negócio do carro. Do vidro do carro. E também porque a fome tá demais, né? Gente, eu vou explicar pra vocês então. Como a gente saiu, a gente chegou agora, já é quase 1 PM. Aí eu pensei, eu vou fazer almoço, vou nada, não pode comprar coxinha. A intenção era comprar coxinha, mas chegou lá não tinha. Aí isso daí é o quê? É tipo uns risoles de coxinha de R$1. E é R$1, viu, gente? Salgado R$1 aqui na Palhoça. Esse é o lado bom de morar na Palhoça, gente. Tem coxinha a R$1. E é bom, viu, gente? Mostra, pessoal. Mostra. Olha que delícia, gente. Olha. E o Reginaldo comendo. Então, e eu? Não vou comer, não? Daqui a pouco. Poxa. Tá gostoso, hein? Meu Deus. Gente, eu vou comer porque eu também tô morrendo de fome. Afinal de contas, eu amamento, sou filha de Deus, né? Gostosa do papai. Gente, hoje não teve jeito.
Por mais que eu tento evitar não deixar a Laurinha assim, sem roupa, com o peito de fora, mas não teve jeito. Hoje tá muito calor, gente. Tá muito calor, ela tá suando muito, ela tá grudando muito. E ela tava aflita com a roupa, sabe? Ainda mais que a gente chegou da rua, tava muito sol quente lá fora. Aí eu deixei o corpo dela esfriar primeiro. Aí agora eu tirei a roupinha dela, ó. Pra ela ficar fresquinha, porque tá muito calor. Isso aqui, assim, ó, é fresquinho, tá bem gostosinho. E ela tá brincando agora com o livrinho dela. Seu livrinho, amor. Seu livrinho, mostra pro pessoal. Fala, meu livrinho que ganhei da Mari. Mostra, deixa a mãe ver seu livrinho. Olha, gente, o livrinho dela. Desculpa, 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 tô, desculpa. Não mexe no livrinho da Laurinha. Você vai ler, filha, seu livrinho? Meus amores, por enquanto, como a gente tá sem tapete aqui na sala, aí o Reginaldo colocou as almofadas tudo aqui no cantinho da Laurinha, como ficou gostoso. Tá gostando, fia? Pega o seu livrinho. Gente, a Laurinha já dormiu, já acordou, o Reginaldo já saiu, ainda não voltou. Como ele falou pra vocês, ele foi lá ver quanto que fica pra arrumar a porta do carro, porque a porta não está abrindo. Então ele foi lá ver. E, gente, eu esqueci de falar pra vocês, hoje à noite a gente vamos num churrasco na casa da Mari. Lembra a Mari Teles, que fez nosso bolo de 800k, que veio aqui no nosso Réveillon? Lembra dela? Então, a gente tá devendo uma visita na casa dela já faz tempo. E hoje ela vai fazer um churrasquinho lá e ela convidou a gente, convidou o pessoal da igreja. Então a gente vai lá, né, filha? Falei, hoje eu vou passear pra me comer carne. Falei, eu vou comer carne. Gente, eu adoro a câmera, eu nunca vi. Gostosa. Então, quando o Reginaldo chegar e for lá por umas 8 horas, a gente vai tomar um banho e a gente vai lá no churrasco na casa dela. E eu vou filmar um pouquinho pra vocês. Você tá fazendo cachuchinha da mãe? Psiu. Na boca não pode, na boca não pode. Isso aqui não é brinquedo. O que você tá fazendo? O que vai começar? Que desenho vai começar, meu